Lucas não deu. Ainda Lucas Gomes. Forçou a jogada no pivô com o Fred. Caiu, pediu falta, segue o lance. E olha o contra-ataque. Adeilson contra três. Deu meia lua. Ficou cara a cara. Lá vem o terceiro, lá vem Adeilson. Cavalieri defendeu. Vamos ver. Começou lá atrás, no bico pra frente. O Fluminense está todo adiantado. Ficou no mano a mano com o João Felipe. Meia lua, botou na frente, botou na saudade. Cavalieri salva o Fluminense. Planteiros. A disposição do Luan. Pelo lado direito, volta redonda na pressão no finalzinho. Passamos dos 42, o toque de cabeça e o Jefferson pega de novo. Cabeceou para baixo, como manda o figurino Luan, mas é goleiro de cima. Conduz, enganou o primeiro marcador, vai embora o Carleto. Jogada vem pelo alto, dentro da área. Cobertura funciona com Luan. Niltinho, zero Flamengo, um volta redonda. Canteiros, Alexandro. Ficou caído o Flamengo e se manda. Tem dois por ali, ele corta para o meio, se livra da marcação. Cirino, chegou duro, chegou forte Luan. Encada do Gabriel, desarmado pelo Carioso. La rasteirinha. Dominou Alexandre, desarmado Alexandre pelo Luan.
Giovani. Tentou a devolução com o Marlone. Luan na cobertura.